pisca-lhe o olho. O que estás a fazer, gato? Estás muito chateado. O que estás a fazer? Olha que o bebê abre os dois olhos. Quando ela abre os dois olhos é perceber. Vai-te embora. Vai. Duas patas é um sinal. Eu gosto do som que o Rafael faz na mesa. É mesmo pau. Gato. Vais abusar. Mas é verdade. Eu acho que ela não está com duas patas, acho que está com três. Agora foi com as quatro. Pausa. Respirar. Cabeçada. Até sou eu. Ela me sala com o pau.